Você sabe o que é que faz uma empresa ter sucesso? É a liderança. Como líder, você é responsável por guiar sua equipe, tomar decisões estratégicas e criar um ambiente de trabalho positivo e produtivo. Mas ser um líder eficaz vai além disso. É preciso ter habilidade de comunicação, saber gerenciar o tempo e priorizar tarefas, estar sempre se desenvolvendo e aprendendo. E o melhor de tudo é que, quando você se torna um líder mais eficaz, isso se reflete diretamente nos resultados financeiros da sua empresa. Então, se você quer melhorar os resultados financeiros de sua empresa, comece por se desenvolver como líder. Nessa série de vídeos, vou compartilhar com você 10 dicas valiosas para se tornar um líder mais eficaz e alcançar resultados financeiros positivos na sua empresa, identificando seus pontos fortes e fracos como líder. Para se tornar um líder mais eficaz, é importante saber quais são seus pontos fortes e fracos. Isso pode ajudá-lo a se concentrar em suas habilidades e a trabalhar em suas fraquezas. Uma maneira de identificar seus pontos fortes e fracos é pedir feedback aos seus colegas de trabalho, superiores e até mesmo aos membros da sua equipe. Você também pode fazer um autoexame e perguntar a si mesmo em quais áreas você se sente mais confiante e em quais precisa de mais prática. Quando você sabe quais são seus pontos fortes e fracos, fica mais fácil se concentrar nas áreas que precisam de melhorar e usar seus pontos fortes a seu favor. Isso pode ajudá-lo a se tornar um líder mais equilibrado e bem-sucedido. No próximo vídeo, eu vou falar sobre desenvolvendo habilidades de comunicação eficaz com sua equipe. Até o próximo vídeo. Grande abraço. Sucesso!